Que descida, Fafá. É fácil. Amanhã volta. Dia de finados.
Museu de Arte Moderna. Complicado. Bonito dia de finados. Aqui eu vou ter que subir que não tem. Fazer um downhill aqui. Mountain bike. Campo Centro. Aproveitar que o trânsito tá bom. Bossa Nova Mall. Bossa Nova Mall Shopping. Anexo ao aeroporto Santos Dumont. Neoliberalismo. Gente bonita querendo ir embora para Brasília. Não tem esse privilégio. Vamos pegar ali a praça. O ponto final do VLT. Vou mostrar para vocês o ponto final do VLT. Aqui. Yeah.
tomar uma aguinha. Vamos continuar. Do aeroporto. Aqui tinha um enorme lago artificial com chafariz, só que por causa da dengue, por economia de água, acredito, e por causa dos moradores de rua que se banhavam, devem ter secado de propósito, lógico. Vamos lá atravessar que vamos pelo outro lado. Olha a vista. Fizeram um coreto aqui. Já depredado o coreto, recém-fundado. Como não tem mais o elevado, agora os carros que vão em direção ao centro, vindo da zona sul, vão pelo túnel Rio 400 Anos, que é subterrâneo. Como é que eu tô? Homem em câmera. Nossa, aqui ó, é alto pra cacete. Museu Histórico Nacional. Antigamente aqui era a ponta do calabouço. Isso aqui era um forte na época da colônia. Ali a estátua de São Sebastião, padroeiro da cidade. Vamos por trás. Não, vamos pela frente. Da Santa Casa de Misericórdia. Vamos pelo Museu Histórico Nacional mesmo. Vamos subir aqui. Isso aqui é tudo novo.
vendo o restaurante Âncora? Foi o que restou do. Feira Internacional. Início do século. Belo Museu Histórico Nacional.